Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência confida o nobre deputado Marcelo Dino para ler, fazer a leitura da ata da sessão anterior. Oi. Oi. Senhora presidente, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 16a sessão ordinária, que iniciada às 14 horas. Encerrou-se às 16 horas e 45 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial, com o primeiro orador escrito, o nobre deputado Marcelo Dino. A excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Oi. Senhora Presidente, nobres deputados, todos que nos assistem, TV Alerj, aos funcionários, minha gratidão. Eu hoje venho mais uma vez aqui, tenho falado constantemente a questão da segurança pública no Estado do Rio de Janeiro. Realmente está um caos. Onde eu quero aqui enaltecer todos os nossos policiais, ao nosso governador, que está realmente, de forma bra bravamente, lutando porque o que nós estamos vendo no Rio Grande do Norte, daqui a pouco se bobear vai estar acontecendo aqui, mas eu tenho visto o empenho das polícias, dos policiais, a guerra que nós estamos travando no dia a dia. E o que eu venho hoje aqui é agradecer ao Coronel Heitor, que está fazendo um belíssimo trabalho junto com todos os policiais do 15º Batalhão ali, combatendo o tráfico, onde tivemos prisões de vários traficantes. De nome renomado, vamos dizer assim, entre eles lá. E hoje, um pedido que a gente vem fazendo constantemente, que uma área que tem tido muito confronto, é exatamente, confronto não, mas são os, os traficantes tentando avançar, ali no Pilar, um bairro maravilhoso, muito tranquilo, e no Pantanal. E a gente vem pedindo constantemente ao nosso comandante que aumentasse o patrulhamento. E prontamente ali nós já temos vários, vários policiamentos ali que ele vem colocando. E um deles que ele colocou agora é o Patamo um Patamo que vai estar de forma específica patrulhando o Pilar e o Pantanal. É um pedido nosso, uma solicitação, está aqui uma indicação, em que nós pedimos ao, ao nosso comandante e dizer ao senhor muito obrigado, dizer que pode contar conosco, nós estamos juntos nessa batalha. O mal só vai vencer, presidente, o dia que o bem se calar. E nós estamos aqui para representar o bem, representar o nosso Deus. E tenho certeza que Deus não fica contente com tudo que vem acontecendo. Então tem que ter, tem que ter algum Davi. Tem que ter um Davi para que tenha coragem de ir para a guerra. Porque muitos ficam por trás, calado, deixando acontecer, fazendo acordos mas não é o que acontece dentro do nosso mandato que realmente representa a população e faz a diferença. Então quero aqui mais uma vez agradecer o coronel Heitor aqui, exatamente na tribuna, por esse policiamento, não somente esse, como as motos também que estão ali rodando. Vão ter operações que vão acontecer ali realmente para reprimir muitas coisas que vêm acontecendo erradas ali dentro de Duque de Caxias. E estamos vendo também, não somente ali em outros lugares, como também no 18º Batalhão, da reunião que nós fizemos aqui da Comissão de Segurança, Coronel Sepúlveda, que realmente está fazendo um trabalho sensacional. Você liga Quando você liga a sua televisão, você só vê só tiro, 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 morreu fulano, morreu escravo. Mas nós estamos vendo a polícia realmente mostrando, mostrando realmente que é a melhor polícia do mundo e mostrando para o que veio. Mostrando realmente que tem condições de fazer... Basta que se tenha vontade. É o que eu sempre falo. Ah, é impossível entrar. É possível sim. Basta que se tenha vontade e que se vá realmente em direção ao fronte. Então, quero parabenizar o coronel Heitor mais uma vez, coronel Cipúvido. Não posso esquecer também o capitão Colombini também, tem feito um excelente trabalho, o Capitão Porto, todos os policiais, os praças que estão ali, que ficam na ponta normalmente, guerreando dia a dia. Então, quero aqui externar minha gratidão. A esse policiamento que realmente vai fazer a diferença, onde a população do Pilar ali e do Pantanal, que vem sofrendo normalmente à noite, que esses vagabundos estão indo para as ruas quando? À noite. Diminui o policiamento e criando esse policiamento, esse patamo, com certeza, eles vão estar no embate. E nós vamos, já, já criamos já ali, junto a alguns setores ali, que a população possa ter o um contato direto com esses policiais, que é de suma importância. Para que eles possam estar passando a informação, porque segurança pública é um, de, é um direito de todos e um dever de todos. Então é importante que a população passe as informações para que possamos ir exatamente no foco. Para que esses caras não possam avançar como fizeram em algumas outras áreas. E quando eu estiver aqui como deputado, deputado Giovanni Ratinho, o senhor que é da Baixada Fluminense, o que nós falamos sempre, que o melhor sempre fica: não, não que quem mora na Zona Sul não mereça mas quem, quem mora na Baixada também merece. Infelizmente, o que muitas das vezes acontece, até eu vi um deputado falando agora numa, numa reunião que nós fizemos anteriormente, falando da questão da, dos restos das viaturas, que muitas das vezes mandam viaturas boas para alguns batalhões da Zona Sul, que é, que é a vitrine, e manda as sucatas, infelizmente, para a Baixada Fluminense. E a gente vem requerendo, vai chegar agora viaturas no 15º Batalhão, foi, uma, tivemos lá brigando lá, pedindo lá ao secretário Coronel Henrique, eu agradeço também. O caveirão que nós conquistamos também ali. Algumas viaturas da Maria da Penha que vieram blindadas, essas, as outras também têm que vir todas elas blindadas. Precisamos levar mais viaturas para a Baixada Fluminense, porque na realidade não anda só em asfalto, anda em buracos e mais buracos. Então eu, eu Quero aqui agradecer e passar a palavra Vossa para a Vossa Excelência. Vossa Excelência permite uma parte depois? Pois não. É, boa tarde a todos e a todas. É, Vossa Excelência, é, juntamente comigo lá, participamos par praticamente de todas as formaturas desses mais de 5 mil policiais, que foi uma luta, presidente, dessa casa, junto com Vossa Excelência, que preside hoje, aqui, esse momento, esta casa, tia Ju, e fiquei muito feliz que isso foi um concurso de 2014, a época do ex-governador Pezão, e o, o governador assumiu esse compromisso juntamente com essa casa de dar seguimento, informar esses novos profissionais da segurança pública que entraram na instituição da polícia militar. Mas o que eu quero reivindicar aqui e quero que essa casa também é, juntamente não só comigo, quero, não quero pegar mérito nenhum nisso, é que nós que somos da Baixada Fluminense, é, interceda junto ao coronel o comandante da Polícia Militar, coronel Henrique, e também o governador do Estado, Cláudio Castro, que mande policiais para a Baixada Fluminense. Por porque mas... eu, eu já puxei aqui uma pequena estatística e foi apenas, se eu não me engano, dez policiais dessas últimas formaturas para 21, e 10 para o 39 º batalhão. E, bem, e um número bem menor para os outros, para o 15o, para o 24, para o vigésimo. E é importante a gente reforçar os batalhões da Baixada Fluminense, porque a bandidagem hoje é, está se enraizando por todos os bairros, principalmente São João de Meriti. Bairros onde a gente tinha paz, hoje nós não temos mais paz. Eu fico preocupado dia e noite com os policiais da delegacia 64DP. A menos de 100 metros, à frente da delegacia já tem barricadas. Que inclusive denominaram o bairro de Engenheiro Belfort, um bairro onde tem casas boas, casas nobres, igual Vila União e outros bairros de São João de Meriti, atrás do social, uma área nobre, um bairro modelo, o bairro Grande Rio, tá seteado. De criminosos. Então, nós precisamos combater, primeiramente, tirando as barricadas, porque lá não tem vielas nesses bairros. Não tem vielas, não tem becos e estão cheios de barricadas, São João de Meritim. Então precisamos aumentar o efetivo dos batalhões de todos os batalhões da Baixada Fluminense. Lógico, também a Costa Verde, o Sul, o Médio Paraíba, a região dos lagos, que com esse Tudo projeto incrível. falido das UPPs. Enraizou por todas as partes do estado do Rio de Janeiro. Então precisamos reforçar assim o, o aumento do efetivo dessas regiões. Muito obrigado. Marcelo do seu Dino. Nobre deputado Ratinho, a gente vem. Nós estamos lutando há muito tempo pela Baixada Fluminense, né, desde que ingressamos aqui juntos nesse parlamento, mas desde vereador, quando nós estávamos lá, que não tínhamos tanta possibilidade como agora. Mas dizer a Vossa Excelência que, a gente, que eu também venho lutando muito com relação a isso. A Baixada Fluminense, como disse, sempre esquecida, sempre abandonada, mas isso não pode ocorrer. E hoje tem representantes como Vossa Excelência, como eu, com tantos outros que tem ali na Baixada, e nós estamos lutando para isso. Precisamos motar, mostrar essa realidade. Você vai no Leblon, eu me lembro uma vez, Jorge, eu desci o Leblon ali, a cada esquina tinha uma viatura parada. E depois, por dentro, tinha cada esquina uma viatura parada. E por que, que na Baixada Fluminense, por exemplo, no bairro do Pilar Pantanal, é um setor apenas. Onde por isso que eu estou aqui hoje parabenizando o coronel Heitor, que prontamente deu uma resposta e altura, prendendo o segundo na hierarquia do TCP, respondendo à altura, e não dando mole nem para o Comando Vermelho, nem para a milícia, nem para, para ninguém, irmão. É o Estado presente. É o Estado presente. É o Estado que tem que ocupar o espaço e dá o direito da população. Então quero aqui agradecer mais uma vez, dizer que nós estamos juntos. Uma coisa, ratinho, desobstrução de via pública é prefeitura. Mas mais uma vez quem é que está presente fazendo o trabalho de todos os setores, polícia militar. Mais uma vez entendemos, lógico, a prefeitura também não vai ter condições de poder fazer isso. Mas mais uma vez enaltecendo a nossa briosa polícia militar, fazendo todo o trabalho. Para que realmente a população possa ter o seu direito de ir, de ir e vir, que é constitucional. E uma coisa aqui para encerrar minha fala, aqui, presidente, vou falar dessa ADPF 635, que é uma vergonha, Ratinho. Criaram essa, essa ADPF 635, pedido pelo PSB, pelo Molon e algumas instituições, para diminuir a letalidade. Como é que se diminui letalidade? Onde os caras, você viu quantos fuzis foram apreendidos em dois meses? Mais de 200 fuzis. Aí como é que quer que o policial, como quer que o policial vá atuar ali? De que forma? Tem que ser no mínimo da mesma forma, no mínimo. E o que nós estamos vendo não está sendo o mínimo. E por isso é a melhor polícia do mundo. É a melhor polícia da Polícia do Rio de Janeiro, é a melhor polícia do mundo, presidente. Porque se você for, se nós formos olhar a realidade de que os policiais vivem hoje, é surreal. Você vê como é que os caras fazem? Munição não falta. Bom, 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 bom. Meu amigo, não existe isso. E aí eu quero ressaltar mais uma vez a covardia que existe muitas das vezes, que não partiu da polícia militar, a questão dos 11 policiais que foram afastados que mataram a Hello Kid. Esses policiais têm que ser condecorados. Esses policiais. Fizeram coisas que, se botassem a suar, se bobear, irmão, eles iam falar impossível, não tem como, vamos voltar. E, na realidade, os caras fizeram. E detalhe, e nem esbarra na DPF, porque, na realidade, eles pegaram eles na mata. Mas, infelizmente, pelas questões das covardias que existem, R.R. Soares, Felipe Soares, infelizmente, as covardias que existem, nós já debatemos isso na Comissão de Segurança. Que nós temos que trazer em pauta isso aqui, até o senhor, vossa excelência falou também isso, trazer em pauta e discutir isso aí. Nós temos que, temos que ir para Brasília e no Supremo conversar com o conversar com todos os ministros, mostrar a realidade que nós vivemos. Nós vivemos uma realidade diferente de todos os estados. Para concluir, deputado. Concluindo já, presidente. Diferente de todo o estado do Distrito Federal. Nenhum outro estado você vê, nem São Paulo. Você vê os policiais com fuzil, que para a gente é uma normalidade. Não é normal. Então, essa DPF, ela não veio, ela veio para proteger o vagabundo. Essa é a realidade. Ela veio para dificultar com que o policial possa entrar, possa fazer uma incursão de imediato. Aí eles botam algumas exceções. Que exceções são essas? Que não está nem tipificada, não está nem ali dentro. E aí, faz essa covardia com esses policiais que eu vou, nós vamos estar defendendo. Já conversamos na comissão de segurança para escutarmos esses policiais, inclusive dois já até saíram, porque falaram que não estavam nem dentro do, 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 da, da operação. Você vê a quantidade de erros que existem. E esses homens e mulheres saem de casa para proteger pessoas que nem conhecem. Então, a população tem que estar ao lado. E a nossa obrigação como parlamentar é defender. E como falamos aqui na última audiência, que nós tivemos aqui até falando de Jacarepaguá, temos que dar a resposta. Chega de ficar só dando justificativa, mas sim dar resposta à população. Dando a eles o direito de ir e vir. A DPF 635 só assegura o direito do vagabundo. Essa é a grande realidade. Porque direito de ir e vir, que é constitucional, quem está tirando é o vagabundo, que bota a barricada. Direito à vida, quem está tirando é o vagabundo, porque o policial não vai lá se não tiver o tráfico. Se não tiver as armas pesadas, não vai ter tiro de 762, de 556. Eles estão com ponto 50. Nem a polícia trabalha com isso. Muito obrigado, senhora presidente. Uma boa tarde. Fica na paz. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Ratinho. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde a todos e a todas, boa tarde, presidente Tiaju, nove deputados, Felipe é, e Marcelo Dino, né, estarem presentes, deputados que nos assistem pelas redes sociais e funcionários aqui que, de fato, fazem com que essa casa funcione. O assunto que eu quero trazer aqui à tona hoje, presidente, é a, o assunto que hoje a gente celebra, comemora é a água que hoje comemoramos o Dia da Água, né, Um dos maiores bens da nossa vida. Mas eu vejo aqui muitos parlamentares que a época teve uma votação muito importante aqui dentro dessa casa, que inclusive eu também lutei para que não fosse privatizada a Sedai e votei contra contra a privatização porque nós temos já exemplos como as barcas, que foi um caos, passagens altíssimas, quando foi privatizado. Nós temos exemplos da supervia, que tinha, que tinha à época é, promessas que iam ter vagões separados para as mulheres, que ia ter cobertura nas plataformas, segurança pública, ar-condicionado. E hoje a gente enxerga. Pela Supervia, um caos danado. Alvenaria, como senador Camará, vendendo drogas, armamento de grosso calibre nas plataformas. Hoje a gente não consegue. Tive fiscalizando, eu que faço parte, sou membro da Comissão de Transporte aqui nesta casa, fiscalizando com, com o deputado Luiz Paulo, com a Lucinha, com a deputada Marta Rocha, a ex-deputada Rejane e outros mais. Valdete Carneiro, fiscalizando os ramais da Supervia. E a gente viu sugerida é, no, no, tri, nos trilhos da linha férrea, crescimento desordenado à beira das linhas férreas. Nada que a Supervia combinou com o povo, ela honrou. E aí eu lutei, junto com essa casa, com outros parlamentares. Para a não privatização da SEDAE, porque eu já sabia que ia ser esse caos vazamento de água por todas as partes da Baixada Fluminense. Eu falo pela Baixada, porque ainda não tive a chance de fiscalizar em outras regiões essas águas do Rio. Então, sim. Vou permitir sim. Então vazamento por todas as partes, esburacando calçadas, o asfalto que é difícil. O deputado ou o vereador conseguiu um caminhão de asfalto e quando consegue asfaltar a rua, a águas do rio vai lá e esburaca e deixa aquilo aberto. Sem contar a péssima qualidade das águas que não chega às torneiras, que é, foi promessa de. As águas chegarem até as caixas d'águas, inclusive nas partes mais altas. Foi para isso. E temos que fiscalizar, deputado Marcelo do Seu Dino, nós que somos da Baixada Fluminense, o governador fez a parte dele. Que ele pegou aqueles cheques milionários e deu para as prefeituras. Para esse dinheiro ser destinado para quê? Pavimentação, para canalização, saneamento. Básico dos rios, córregos e valões para a despoluição da Baía de Guanabara, como a gente vem vendo nos noticiários, nos comerciais. Eu não, não estou vendo essa despoluição até hoje. Eu não consegui enxergar. Só se de repente o ponto que eu fui da Baía de Guanabara ou de outras regiões da Baixada Fluminense também eu não, não, não vi esse progresso chegar ainda. Eu devo estar ficando maluco, né? Ou cego. Mas eu não vi chegando isso ainda. E a gente precisa fiscalizar esse recurso financeiro se não foi desviado para campanhas políticas. O mais importante é isso, porque o povo está padecendo. Mas com a palavra. Nobre presidente, o deputado, quando o senhor falou da Águas do Rio, sexta-feira passada, eu moro ali na 25. E fizeram um grupo, depois que eu fui reparar que era o grupo da 25 de agosto. E eu entrei nesse grupo, comecei a ver as pessoas reclamando. Nosso decano aqui, Luiz Paulo, reclamando da falta d'água. E aí eu peguei, fui até a Água dos Rios. Paz-me, Vossa Excelência. Acabamos de ter até uma reunião agora com o representante da Água do Rio. Paz-me, Vossa Excelência. Eu não fui recebido. Não passei do portão. Não, não tem como. Aí vieram duas meninas até muito educadas. Pô, deputado, a gente pode marcar uma reunião. Realmente eu não marquei para ir, mas eu parto do pressuposto de que ele trata o deputado dessa forma, não que sejamos melhor do que qualquer pessoa, que somos pessoas normais e comuns como qualquer outra, mas nós temos essa possibilidade de vir aqui e usar a tribuna e poder falar. E vergonhosamente, a deputada Lucinha estava presente, vergonhosamente, eu não fui atendido. E depois uma pessoa me ligou falando, não, vamos marcar, vamos falar com o senhor, deputado, e marcaram segunda-feira. Uma vergonha. Mas o que eu mais vejo é falta d'água. Não tem lugares que nunca faltou água, hoje falta água. Ratinho, como é isso? Eles usam tecnologia em benefício próprio. Você anda na 25 ali, meu irmão, parece um tobogã que você está andando assim, ó. tanto buraco que eles fizeram. Tampas de bueiro. Foram nas calçadas, senhoras caindo, no Pilar, terceiro distrito, em Bariei e vários outros bairros, não tem água, não chega água. O Pilar tem ruas que tem meses que não tem água. É uma vergonha. E aí eles falaram hoje, não fizemos até a Lucinha, vários é, é, ofícios, para que eles possam responder. E Vossa Excelência falou uma coisa muito importante. Os dinheiros, dinheiro que foi, que os dinheiros que foram. Para os municípios, de que forma foram gastos? Se foi em gasto em benefício da população ou se foi em benefício próprio no momento político. Então temos que estar atento a isso. E pode contar comigo, Vossa Excelência pode contar, que nós estamos juntos nessa batalha. É vergonhoso, é um desprestígio essa empresa não atender, não dar voz ao parlamentar. E eu quero dizer que eu vou começar a fazer valer a minha caneta. Existe o um Ministério Público, estava falando, deputada Lucinha que estão uma vergonha, as buracanas, ruas, calçadas, e deixa aberto, a água não chega como combinado, despoluição de nada, pavimentação de nada, a obra de saneamento nada. Que, será que esse dinheiro não foi destinado para outro lugar? E não para o que deveria ter sido feito? Né? E assim, os hidrômetros, que eu participei da CPI dos hidrômetros, aqui da cidade junto com o Jorge Felipe Neto, deputado Jorge Felipe Neto, e foi comprovado que esses hidrômetros são, são uma, uma qualidade horrível, porque eles burlam, burlam é, o consumo de água. E aí aquele que está lá na ponta, o pobre do morador, paga uma conta, que já estão cadastrando esses hidrômetros para começar a descontar também a conta de saneamento básico, sem, sem ter saneamento básico. Mas pois não, pode falar, deputado. Deputado Lucinho. Ratinho, com todo o respeito, o carinho que tem Vossa Excelência, agradecer à presidenta da tia Ju, que é muito brilhante aqui a presidência dessa casa. Ainda bem que temos você aqui para tocar o nosso barquinho. Dizer para você, Giovanni, que hoje foi a primeira audiência pública. Eu não sou mais presidente da Comissão de Saneamento Ambiental, nem sou vice-presidente da comissão, sou apenas membro. Mas sabe que eu posso tocar o terror, né? Eu fiz toquei o terror do ponto de vista positivo. Eu coloquei na cabeça do deputado Douglas Ruas que é de São Gonçalo, que era o momento de externar o descontentamento dele da realidade de São Gonçalo. E fiquei pasma quando o representante da, da Águas falou que São Gonçalo é deficitário, que por isso mesmo que não tem investimento. O que ele quis dizer foi isso. O deputado Luga Júlio pegou e deu uma cacetada. Eu falei, é um absurdo, porque quando foi feito o processo de citação, né, quando foi feito o leilão da CEDAI, Passou por essa casa aqui, eu votei contra. O Léo Vieira estava na comissão comigo hoje e falou: me arrependi, Lucinha, de ter votado a favor, se eu soubesse seria esse tipo de sacanagem, eu não teria votado. Teria votado contra. Por quê? Porque se imaginar, eles imaginavam quem votou a favor, de que a empresa né, que ganhou a licitação que ia tocar o barco, ia fazer obra de saneamento. E nada disso aconteceu. Então, hoje, lá na, na reunião, parecia um circo. Porque os caras jogavam jogando bolinha, o tempo todo não respondiam nada. Todas as perguntas foram feitas, difíceis foram aquelas perguntas que foram respondidas. O, o deputado que é o irmão da Marina, que é o... Júlio Rocha. O Júlio. O Júlio falou, eu não entendo, vocês cobram água da gente esgoto. Nem água a gente tem, quer cobrar merda? Isso aí. É. A gente não tem nada. Aí o Léo Vieira foi também, todo mundo questionando. E eles continuaram ali com cara de bobo. Não, porque nós temos que agora guarda Tem um ano e seis meses já o contrato de concessão, tem mais de seis meses. Nós estamos aguardando é, o projeto do plano diretor de água e esgoto. Falei, olha, ah, vocês para participarem da compra da CEDAI, né, da concessão da CEDAI, vocês usaram o dinheiro do BNDES e está lá na, num contrato lá que o BNDES iria emprestar o dinheiro e o compromisso era investir em 12 meses né, nesses municípios da Baixada. Cadê o dinheiro? Não teve investimento nenhum? Ah, porque agora não tem investimento, eu, Ratinho. Porque tem que aguardar agora. Passou um ano de seis meses. Agora tem que aguardar mais seis meses para fazer o plano de diretor de água e esgoto. Então, vai ganhar quantos anos? Dois anos. Mas eles já estão cobrando do morador. E quando você fala, que você fala bem do seu, do seu município, você defende com razão. Você é um corajoso, está lá em São João de Meriti. Lá é um formigueiro. É. é tudo morro. Tem que ter bomba. É aí, aí você não tem bomba para botar água para o cara que mora lá em cima. Aí tem que pegar água embaixo. Lá tá d'água na cabeça. Nós estamos no século XXI. Ela é lá, está d'água na cabeça, São João de Miriti, no, no pé do morro para poder subir, porque não tem água. Merda. E eles respondem: não, estamos fazendo um levantamento, estudo. E eu fiquei impressionada da forma com que eles, que eles trataram ali. A mim, não, que eu questionei. Os deputados, tanto é que o Douglas Justo acabou perdendo a paciência. O Júlio também acabou perdendo a paciência. Porque eles não respondiam nada com nada. A bem da verdade, quem votou a favor foi enganado. Porque hoje está pior do que era na época da SEDAI. É na época da SEDAI, quando não tinha água, tinha que correr atrás, pedir e tal, tinha carro-pipa para abastecer as comunidades. Agora nem carro-pipa tem mais. Hoje eu recebi uma telefonema de uma professora dizendo que a FAETEC de Santa Cruz hoje não ia funcionar porque não tem água. Ontem não funcionou porque também não tem água. Então o ano letivo está comprometido. Só que as empresas não estão nem aí. Infelizmente, deputado. Nós vivenciamos né, uma realidade muito cruel, principalmente com o povo mais pobre, que está na Baixada, que é na periferia, que é nas comunidades, que está na minha terra da Zona Oeste, de não ter água na torneira, mas na hora de cobrar, cobre. E quando você fala da questão do hidrômetro, chega a ser um absurdo. Eles colocaram hidrômetro onde não tem nem água. Sim. Mas eles colocam hidrômetro. E hoje, quando perguntou, quem é que coloca? Qual é o custo do hidrômetro? Aí ele falou, não, o custo não é do consumidor nosso. Eu falei, claro, estão botando hidrômetro onde nem tem água, tem. O negócio é colocar hidrômetro. Então, essa, essa, essa comissão de saneamento ambiental, pena que vossa excelência não tava, nós discutimos o que foi com a Águas do Rio, dizer que nós já solicitamos, vamos encaminhar, quanto foi gasto em cada município, em termos de rede de água e de rede de esgoto. Eu falei, eu não quero saber de manutenção. Não está a dizer que gastou tudo em manutenção. Quer saber quanto gastou em água, rede de água. Quantos metros de rede de água colocou? E quantos metros de rede de esgoto foi implantada? E se o sistema já está interligado. Para que a gente possa, enquanto parlamentar, poder cobrar a Genersa, que não fiscaliza nada, que hoje estava presente também, que nem dois de paus, que eu perguntei: qual foi a notificação que você foi fazer de alguma empresa dessa? Alguma empresa dessa foi notificada? Foi multada? Ah, não. Então, você tem a agência fiscalizadora, se ela não fiscaliza, se ela não regula, se ela não cobra? Aí fica todo mundo muito bem à vontade. E quem está pagando o preço disso é o morador da Baixada Fluminense, no caso das Águas do Rio. Porque o morador que mora na Barra da Tijuca, Ipanema, Leblon, é, Copacabana, Jardim, esse não tem problema, Ratinho. Não sei. Esse tem água. Vai faltar água lá em São João de Miriti, Mesquita, Belva, lá o povo está lascado. Obrigado pela conselha, Vou concluir parte. já, presidente. Inclusive, deputada Lucinha, eu tive informação que a água sai do Guandu, desce, Abastece a Barra da Tijuca, toda a Zona Sul, depois que retorna para abastecer a Baixada Fluminense. E eu quero terminar aqui, que eu sempre falo que o peso do nosso voto aqui vale muito. Infelizmente, o nobre deputado Léo Vieira, como Vossa Excelência acabou de mencionar aqui, disse que se arrependeu lá atrás de ter votado a favor da privatização. Nós votamos contra. E isso. Esse peso prejudica muito a população do nosso estado quando um deputado vem aqui e vota contra a população. Porque, infelizmente, o povo padece. Então nós temos que pensar mais na hora de votar aqui e votar sempre certo, sempre ao lado do povo. Muito obrigado, presidente. Que Deus abençoe a vida de todos nós. Obrigado. Essa é uma questão que merece CPI já. Próximo orador escrito, o nobre deputado Felipe Soares. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Senhora Presidente, senhoras e senhores que acompanham os trabalhos dessa casa, recentemente o governo federal anunciou a criação de um novo imposto. E como adoram novos e antigos impostos, taxando em 9,2% a exportação de óleo cru. Inicialmente, o tributo está previsto para valer entre os meses de março e junho, visando conter a perda de arrecadação com a desoneração dos combustíveis. Mas conhecendo bem como as coisas funcionam aqui no nosso país, não espantará ninguém caso o provisório se torne definitivo. Casos pregressos não faltam. A mencionar, por exemplo, a CPMF, que era uma medida provisória e ficou muitos anos em vigor e depois foi derrubada. E a minha preocupação é no presente, que é onde o efeito imediato desta taxação começará a fazer -se sentir. Isso porque essa medida punirá os três principais estados produtores, a saber, Rio, São Paulo e Espírito Santo. Sendo que o nosso estado é responsável por 80% desta produção e 77% das, dessa produção é exportada. O Ministério da Fazenda alega que espera uma arrecadação de mais de 6 bilhões de reais com a incidência desse tributo, talvez se esquecendo que um desinvestimento no setor. Pode fazer desidratar a arrecadação e frustrar a expectativa. Pior ainda, esta medida prejudica a competitividade das empresas que atuam no Brasil. O Instituto Brasileiro do Petróleo afirmou, entre aspas, e abro aspas aqui no caso, a tributação das vendas externas mesmo de forma temporária pode impactar a competitividade do país a médio e longo prazo além de afetar a credibilidade nacional no que tange a estabilidade das regras cabe lembrar que a exportação de petróleo é o terceiro item mais importante da balança comercial brasileira, sendo responsável por um superávit de 65 bilhões de reais nos últimos quatro anos. Isso também pode afetar as perspectivas de aumento da produção de petróleo, uma vez que o produto será onerado e sofrerá uma maior concorrência de países que não o oh, Tributam. O atual governo alega que, sem a medida, os preços dos combustíveis poderiam subir mais, justificando, assim, a perseguição ou a punição aos Estados produtores. Porém, conforme feito pelo governo anterior, é possível desonerar os combustíveis sem que, para isso, você prejudique uma das principais indústrias nacionais e que representa grande fatia do orçamento do Rio de Janeiro. Ninguém contesta que os preços dos combustíveis e de praticamente tudo estão acima da capacidade do brasileiro. Contudo, precisamos enfrentar este problema sem criar outros maiores e sem punir setores da economia que geram renda e desenvolvimento para milhões de brasileiros. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo orador escrito. É o próximo, orador escrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Deputado Luiz Paulo estava aqui agora. Próximo orador escrito, o nobre deputado Luiz Paulo. Não se encontrando presente, a presidência suspende os trabalhos dessa sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.